Olá, muita saúde! Hoje estou preparando os sprays fitoterápicos para prevenção e combate do coronavírus. Essa receita exclusiva eu recebi da minha médica, mestre Lao Shi Huan, de Beijing. E essa receita eles têm utilizado nos principais hospitais de Beijing e de Harbin também, que é uma forma de se prevenir, de precaver e de poder criar uma barreira bioimune no nosso organismo para combater o coronavírus e outros vírus agora também dessa região. Então, o que eu tenho feito? São mais de 7 tipos de ervas em diferentes composições e texturas. Então, temos desde a extração líquida, da desidratada, in natura. Todas elas eu utilizo na ebulição, pressurização e vaporização. Conforme eu vou passando por diversos desses processos, eu vou extraindo um sugo, que são das propriedades terapêuticas, para poder metabolizar esse spray. Esse spray, ele é uma receita maravilhosa e eles têm utilizado tanto para os pacientes, né, como prescrição terapêutica, como dentro dos hospitais, como uma forma de se prevenir também. Aqui no Japão, eu já estou na terceira leva de trabalho com esse processo e tenho auxiliado bastante os meus pacientes aqui do Japão. Eu envio por correio para diversas áreas. Tiveram alguns pacientes que foram com eles para o Brasil e para a Europa. E alguns essa semana vai mandar para os Estados Unidos, porque quando a gente coloca nas embalagenzinhas de 100 ml, a pessoa consegue fazer a viagem e transportar e se proteger, que os aeroportos são os principais lugares e focos do coronavírus. Então, mande suas dúvidas, suas mensagens. Se você quiser saber mais sobre esse spray, sobre toda a fitoterapia utilizada para aumentar a imunidade, fazer essa barreira bioimune, entre em contato. A fitoterapia chinesa e japonesa tem mais de milhões de ervas catalogadas e todas essas ervas estão a nosso favor para cuidar da nossa saúde. E é isso que nós estamos trabalhando aqui. Para fazer esse processo, eu utilizo mais de 7 ervas dentro de todos esses compostos: líquidos, pós in natura, ervas, raízes, extrações, folhas. É um processo assim muito complexo que a gente consegue extrair o melhor para cada um de nós. Tá bem? Então, acompanhe a nossa página, envie suas dúvidas e utilize a saúde sempre a teu favor.